Salve, povo bom. Já são 12 horas e 4 minutos aqui em São Raimundo Nonato. Eu acabo de sair da escola aqui que eu trabalho e estou saindo para a Lagoa das Emas para buscar o Vaideco, né, o seu Raimundo. Ele vai primeiro para um consultório médico para fazer uma consulta. O médico vai passar uns exames para ele. Depois que a gente sair do consultório médico, aí vamos para o laboratório de prótese dentária, onde vai dar início ao procedimento aí que para colocar a prótese dentária do seu Raimundo. Graças a vocês, nossos inscritos, amigos que ajudaram contribuindo, nós vamos poder realizar este sonho do seu Raimundo, que é colocar a prótese dentária e dar um sorriso novo para ele. Então, temos muito que agradecer a cada um de vocês que contribuíram, né? Desde aqueles que contribuíram alguma quantia mais elevada, como os outros também. Qualquer quantia foi bem-vinda. Foi bem-vinda e muito necessária para que a gente possa realizar este sonho do seu Raimundo. Obrigado a todos. Já estamos aqui próximo da Lagoa das Emas. Nesse momento aqui são 12h30. Estamos chegando em Lagoa das Emas. Seu Dico já vai estar lá esperando. Na hora que eu chegar, ele já vai estar lá, mais uma filha dele já esperando, para poder a gente retornar para São Raimundo Nonato. Aproveitando aqui para mostrar um pouco aqui da Caatinga aqui, olha só, gente, o jeito que está, tá. Aparentemente está morta. Caatinga na língua tupi, né? Na língua indígena, significa floresta branca, por causa dessa cor esbranquiçada que a mata adquire, né? Que a vegetação adquire na época de estiagem aqui no sertão nordestino. Mas com as primeiras chuvas, é como um encanto. Isso começa a enverdecer, fica a coisa mais linda. Então é uma coisa encantada, é a natureza, coisa linda mesmo. Lagoa das Emas ali na frente. Estamos chegando. Para quem nunca andou no sertão nordestino, aqui são as comunidades do sertão, é dessa forma aqui, ó. Andando devagarinho para poder vocês verem aí. Aqui é o início aqui do povoado aqui, de Lagoa das Emas aqui. As primeiras casas. Colégio aqui. E ali na frente ali temos a casa do seu Raimundo ali. Não sei se ele está aqui ou se está na. Ele está ali na casa da filha dele. Vamos passar logo por aqui primeiro. Chegamos. E aí, seu Raimundo? Eu tava dormindo. Mas eu falei que era 12h30. Atrasei um pouquinho só, porque tava dentro da escola e não teve como sair mais cedo. E aí, quem é que vai com o senhor? É a Laura. É a Laura? Mas já passa por lá. Pois vamos entrar aqui.
entra aí. Bora. Tá pronto? Só não tô lordo. Só não tá o quê? Só não tô lordo. Não tá lordo? Não, mas pronto eu vou. É, eu atrasei um pouquinho mesmo, uns minutinhos, porque eu saí lá da escola, já ia dar 12 horas já. Pois é. Aí eu ainda tive que passar em casa, lá também, pra deixar uns meninos também. É. Aí atrasei um pouquinho, mas tá dentro do horário, a gente chega lá em tempo lá de... Pois é. Tranquilo. É isso, Raimundo. Agora nós estamos aqui no laboratório, né, de prótese. Vamos agora entrar, né, seu Raimundo? É. Foi no médico, mas o médico estava doente, não pôde atender hoje. Mas outro dia a gente vem, né? É. Seu Raimundo. É verdade. Agora vamos aqui entrar. Pode entrar. Salve, povo bom. Nós estamos aqui hoje, aqui, mas o Véio Dico está feliz demais, porque é um sonho realizado. E já está há muito tempo, o Dico já está mais ou menos com uns 10 anos que nós estávamos um dia na cova da tia, não era, seu Raimundo? Era. E o seu Raimundo falou para mim que era um desejo que tinha, era um sonho, era de botar os dentes, né? Foi. Colocar os dentes. E já tinha já tentado muito tempo, mas é muito difícil a vida aqui no sertão nordestino. O pessoal, muitas vezes a gente pensa que essas coisas se resolvem de um dia para outro, mas não. Muitas vezes as condições financeiras do povo aqui no sertão é muito difícil, porque é uma vida dura no sertão. E nós vivemos aqui nessa parte aqui do Piauí, que a gente vive aqui no sudeste piauiense, é como se fosse o coração do sertão nordestino. É uma prisiaca terrível aqui. Melhorou muito de uns anos para cá, mas agora de novo está novamente de novo, até porque nós estamos vivendo uma seca de mais de 10 anos, né? É. Uma seca de mais de 10 anos que a gente está vivendo, que as chuvas são poucas, não fazem muita água também, as plantas também, a safra é muito pouca. Então tudo isso aí é que ajuda o povo a ter um pouco de dinheiro. E com toda essa coisa, devido à seca e inflação e tudo, fica muito difícil se ter dinheiro assim extra para poder fazer um trabalho desse. Mas, graças a Deus, tivemos a ideia de pedir aos amigos que inscritos no nosso canal, que estão sempre com a gente, que valoriza o nosso trabalho, prestigia o nosso trabalho, está sempre junto nos nossos vídeos, compartilhando e comentando também, gosta do trabalho do seu Raimundo, das histórias do seu Raimundo, e contribuíram para realizar esse sonho. Seu Raimundo está agora com os dentes, né, seu Raimundo? É. Já está com os dentes, ó. Tô, rapaziada. Aí. Eu vou dizer a vocês. Já pode até sorrir, né, seu Raimundo? Já. Posso até sorrir. Olha, meus braços é curto, mas vocês estão abraçados no Brasil inteiro. Exatamente. Todo mundo que compartilhou comigo. Chega, eu choro de alegre. Vocês podem me acreditar. Era um sonho que eu tinha. Está realizado agora. Agora é só eu e contar a história bonita para vocês e sorrir para vocês. Graças a Deus. Está precisando ainda voltar ainda lá no laboratório de prótese para poder dar uma ajeitada, que até ele mesmo, o rapaz, falou que tinha que voltar mesmo, talvez uma, duas ou até três vezes para poder ir ajeitando, regulando direitinho. E vai fazer isso, né? Com fé em Deus, essa semana mesmo o já vai lá voltar lá. Talvez lá que está machucando um pouco. É, machuca aquele mesmo, né? Ele falou que disse que machuca no início. Mas eu fiquei numa imensa alegria. É verdade. Pode me acreditar. Chega o choro. E alegre. Graças a Deus, seu irmão, que deu tudo certo. E agora nós vamos tratar também da saúde, essa dor que você sente na perna. A gente tem que, essa semana, tem que passar pelo médico para poder passar uns exames também, né? Se não fosse esse negócio pessoal. Fazer o exame de sangue, o exame da próstata também. Que eu apresento na minha perna, eu pulo mais alto que meus filhos, tudo, não tem um que aguente minha batida. Não tem um, sério, tá aí do Rita. Ando bem corcovadinho. O Hélio, doentinho da pressão. E o Zé, ele acabou as pernas. Os três homens que tem. Eu ainda sou mais do que eles ainda.
Parei com a roça agora, que já disse. Eu com 80 anos e tantos dias, se vocês já criam tudo, moram riba do que é de vocês. Então, não vou mais trabalhar para dar de comer a vocês, não. Então, é isso aí, gente. Eu fiz um vídeo no dia que eu fui buscar o seu Raimundo para ir lá, para o laboratório de prótese, e a gente ainda não tinha colocado. Agora nós vamos colocar tudo com esse aqui de agradecimento, a finalização desse vídeo. Vamos juntar tudo e colocar. Então, é isso aí. A gente só tem mais a que agradecer. Eu mesmo agradeço de coração a cada um de vocês que se dispuseram a contribuir. E como eu digo, a contribuição não teve... a gente não pedia um total de valor. Então, qualquer quantia, para mim, desde quem doou uma quantia bem pequena com uma quantia bem grande, todos doaram. E acho que todos que doaram, doaram de fé. Foi. Doaram de fé. E porque gostam do nosso trabalho, gostam do seu Raimundo. E eu só tenho que agradecer. E eu também. Deus que dá recompensa. Amém, para nós todos.